Morreu as quatro vezes, né? Glória a Deus. Glória a Deus, nós vamos. Isso aqui é para os irmãos que estão online. Esse aqui é o irmão José Maria, cooperador oficial aqui em Salto, nessa casa de oração. Deus seja louvado. Amém. Me levanto diante de Deus, da querida Irmandade. Eu não queria contar a obra, não, mas a irmã contou a obra que Deus fez com a amiga dela. E meu coração encheu de alegria. E Deus tocou no meu coração há alguns anos atrás, bem antes atrás. Eu, a minha esposa e meus filhos estávamos morando de caseiro na congregação. E um dia ia começar a escola, a minha menina e meu menino falou para mim: pai, nós queremos comprar o material escolar. E eu estava enfermo, tinha feito a cirurgia, não tinha condições, estava bem ruim. Aí falei para ele: filho e filha, nós vamos lá olhar os material de vocês, mas vocês não vão pegar e chegar em casa, vocês vão pedir para o Papai do Céu. Nós fomos lá, olhamos o material, ele pegou uma lapiseira, pegou um caderno, pegou, falou: pai, eu quero tudo desse jeito, com essa capa, assim, assim. Eu falei: tá bom, vamos embora, amanhã nós voltamos aqui, Papai do Céu vai dar para vocês. E nós fomos embora para casa, chegou em casa, os dois foram orar a Deus e apresentar aquelas coisas na mão de Deus. Quando chegou de tardezinha, escurecendo, nós ouvimos um barulho lá no portão. A minha esposa me chamou e falou assim: tem alguém lá no portão. Eu dei uma olhada meio rapidinho assim, eu só vi um vulto que foi embora. Eu fui lá para abrir, para ver o que que era. Tinha uma bolsa, bendito seja Deus, uma bolsa pendurada. Eu olhei para um lado, olhei para o outro, não vi ninguém, tirei aquela bolsa. Quando eu abri a bolsa, o material todinho da escola estava lá dentro. Aleluia! Nós não sabemos quem pôs lá no portão, mas só sei que Deus preparou tudo para os meus meninos. Glória a Deus. Eu estou querendo contar uma obra também, que no ano de 97 tive uma enfermidade, quando eu passei pelo hospital do câncer lá em Varginha, bendito seja Deus. Eu estava acometido de uma enfermidade que eu estava trabalhando, cheguei em casa e falei para a mulher: eu não estou aguentando mais nada, não, eu começa a suar, transpirar muito. A mulher falou para mim assim: você tá meio amarelo, você precisa passar no médico. E eu faltei um dia de serviço, fui passar no médico, ela pediu uns exames, e quando eu levei uns exames para a médica falou para mim: senhor José, nós vamos te internar o senhor urgente. Eu falei: mas por quê? O que que tá acontecendo? Ela falou: porque o senhor tá com uma doença, e eu não vou falar qual que é. É uma doença muito grave. Eu falei: louvado seja Deus. E nós fomos, irmão. Ela pegou, marcou para nós ir pro hospital, ficamos internados. Nós ficamos numa ala de oncologia, lá no Hospital Bom Pastor de Varginha, durante 21 dias. Nesses 21 dias, eu vi a morte em vida, bendito seja Deus. Cheguei a pesar 32, 38 quilos, bendito seja Deus. A minha mulher levava meu menino para poder me visitar, não deixava ele entrar, e eu não conseguia ver ele da janela, que eu não conseguia andar. Eu estava tomando um sulfato de morfina na veia, bendito seja Deus, e estava cuidando daquele câncer para poder fazer cirurgia. E um dia eu estava deitado, estava muito ruim ali, deitado na cama, e de repente eu vi o espírito da morte parar na minha frente. Eu olhei aquilo, estava tomando sulfato de morfina na veia para tirar dor, e eu olhei naquele negócio feio ali parado na minha frente. Eu peguei e falei: senhor, que é isso? Ele falou: é o espírito da morte, vai te levar, bendito seja Deus. Eu só falei: senhor, se eu estiver preparado para entrar no reino da glória, pode me levar, se eu não tiver, pode me deixar na terra, bendito seja Deus. Aquele espírito saiu ali do pé da minha cama, caminhou para o lado, aleluia, chegou no pé da cama de um rapaz que chamava Valdez e colocou a mão no peito dele. Naquela hora ele só deu um gemido, e os médicos veio, deu choque nele, e já enrolaram ele no lençol, levaram ele embora para a pedra. Bendito seja Deus. Dou graças a Deus que já se passaram 30 anos, 30 não, já se passaram muitos anos. Depois daquela visão que eu tive, o Senhor preparou, fui ungido, e eu estou aqui louvando, glorificando a jeito. Já cheguei a pesar 99 quilos depois dessa
passagem. Agora eu estou emagrecendo de novo, porque estou com uma enfermidade, segundo AVC que eu tive, peço a oração para toda a Irmandade. Dou graças a Deus por tudo, só Deus. Amém. Seja sempre louvado. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Mais um irmão. Amém. Glória a Deus.